Fala galera, tudo jóia? Pessoal, olha o estado dessa placa. O valor de uma placa dessa daqui gira em torno aí de... Você encontra no Mercado Livre aí mais em conta aí na faixa de R$ 1.800. Dependendo da situação ali, dependendo do fornecedor, até uns R$ 2.500 uma placa dessa daqui. Essa aqui é a WD136. Olha o estado dessa placa. A placa está funcionando, tá? Mas não há a mínima possibilidade da gente enviar essa placa para o cliente, tá, no estado em que se encontra. Ah, olha só. Tá? A resina literalmente ela derrete, contamina tudo isso daqui, mano. Pensa num negócio ruim de trabalhar. Ó, fazer ressoldagem nisso aqui tudo, né, pra gente poder ter a certeza de que não vai dar retorno, né, por conta desse tipo de situação, ó. Tem que limpar tudo, tá vendo? Tá em pé de guerra.